Olá, NFT Hunters! Saudação Vulcana. Galera, eu tive aqui a receber um e-mail do OnePay, né? Eu já abri, né? Eu tô com 169 mil OneBook. Tá? Isso daqui eu acho que eu já clamei, não. Ainda não clamei. Então, normalmente, eu devo ter alguns NFT para clamar aqui, tá? Então, quando você tem muito OneBook assim, você pode clamar NFT. Você pode ver aqui que eu tenho 188 NFT ao total, né? Ok. E eu vou clamar esse NFT daqui de baixo. Quando é essa caixa aqui, é uma caixa que dá um NFT pra gente, tá? 188. Ok. Clamar. O detalhe, ó, já saiu aqui. 188 é para ter 109, 189. O detalhe aqui é o seguinte: faz muito, mas muito tempo que eu não jogo isso aqui, cara. Muito tempo. Muito tempo. Tá entendendo? E mesmo assim, de vez em quando dá para me recolher um NFT. Por quê? Porque eu tenho muito referral. E o referral disso daí vai estar aqui embaixo, tá? Deixa eu abrir o Play Now aqui. Então, todos esses joguinhos aqui, olha. Todos esses joguinhos aqui que tem. Pera aí, deixa eu fechar isso. Deu um buguinho aqui. Todos esses joguinhos que tem escrito aqui NFT Inside, né? Deixa eu ver se aqui ainda tem mais. Olha, NFT Inside, NFT Inside. NFT Inside, NFT Inside, né? NFT Inside, todos que estão escrito NFT Inside, se você jogar, você ganha NFT dentro do jogo, tá bom? Então, faz um tempo que eu não jogo, 188, né? Bora ver se já chegou lá. Mas mesmo assim, 188, bora ver aqui meus NFT, né? Vou entrar aqui para ver se consigo ver os meus NFT. Marketplace. Deixa eu fazer o login aqui também ao mesmo tempo. Remember me. Eu quero dar uma olhada. Faz um tempão também que eu não entro aqui no meu Upland. Tá demorando um pouquinho também. Login. Já tá aqui já. Tá aqui. Verificação. Ok. 189, tá vendo? E foi esse aqui que caiu. Direto na minha carteira lá, só clamando. Tá ok? Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa interessante para me falar dessa carteira. Deixa ela carregar primeiro. Dá o verde aqui. Eu vou botar três firmintes aí embaixo, galera. Esse, esse e esse, tá? Se você quiser fazer o firmint, você faz. Esse daqui do gatinho eu achei bacana. Esse eu ainda não vi a foto direito. Eu tô clamando, acho que na segunda carteira. Vou até ver depois. Esse daqui, uma galera de YouTube já falou dele, tá? Ok, deixa eu ver aqui. Accept all. 7 de agosto. Ok. Se eu quiser comprar alguma coisa barata aqui, eu vou em market, tá? Bem,
aqui. No marketing aqui. Check-in. Please complete the capture confirm you are not a bot. Ok. Check-in. Eita, para começar esse jogo é um ano, né? Ok. Então, como é que a gente faz para comprar mais barato se a gente quiser, né? Que às vezes você ganha saldo de hoje na carteira. Olha isso daqui, eu nem sabia que eu tinha. Ah, não, isso não é meu. Listing. Mint. Price. Lowest. Vamos ver os preços mais baratos aqui. Rapaz, mas demora, hein? Isso é porque eu tô conectando com a internet do meu celular, galera. E não tem condição. Mas bom, deu para vocês verem que dá para realmente ganhar muito rápido aqui no OnePay, mesmo sem jogar, né? Todo o dia dá para você ganhar pelo referral da galera, tá? 1.189 aqui. Ok, ó, 3 centavos. Posso comprar, tenho 10, tá vendo? Posso comprar esses daqui tudinho. Tenho 10 centavos. E essa minha carteirinha aqui, eu comprando, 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 comprando na baixa, assim, ganhando alguns centavos de hoje, ela tá ficando grande. Tá? Ela deve ter mais de. Quanto é que ela tem de saldo aqui? Deixa eu ver aqui. Tá no Bismart, hein? Bora ver aqui o. Olha, 260 hoje. E faz muito tempo que eu não jogo. 238 dólares no Bismart. Tu imagina isso daí daqui a um ano e meio. Eu vendendo isso daí, ó. Vai dar mais de 1.000 pau brincando. 2024. Entendeu? Por isso. Eu fiz, eu joguei, eu passei meu referral. Tô passando de novo o referral para você entender o que eu tô fazendo, né? Bora voltar lá no Marte comprar aqueles de 3 centavos, que um dia vai valer 5 dólares. Vocês estão entendendo onde é que eu quero chegar? Eu não sou um robô. Cara, tá muito quente aqui onde eu tô. Mano do céu, eu tô pra derreter aqui, mano. Você tá louco. Galera, eu tenho. Esse vídeo aqui, ó, que vai ser sorteio, tá? Se você quiser dar uma olhada e comentar nele lá, bastante coisa. Ixi, tá dando bug aqui, ó. Quer nem abrir o sacana? Não quer abrir, não. Fica aí, multa. Não quer abrir, fica aí. Vamos lá, vamos comprar aqui. Buy. Deixa eu ver, 333, 10 centavos. Vou pegar esse aqui também, ó. I understand. Buy for two. Vamos lá. Buy. Vamos lá. Transação tá indo. Vai dar para mim comprar três, né? Confirmando na wallets. Demorou um aninho aqui, mas tá dando ok na transação. Eu consegui entrar aqui no Upland. E vou clamar aqui minha moedinha que o pessoal passou em cima das minhas casinhas. Eu tenho também vídeo de A a Z do Upland aqui, ó. Tá? Dê uma olhada no vídeo. Close. Vou pegar mais duas transações aqui, né? Mais barato, caso essa. Né? E vou falar para vocês darem uma olhada no primeiro comentário, que é lá que tá. Lá que está o link do OnePay. E o OnePay é o seguinte, tudo que você baixar no OnePay, que for para Android ou iOS, né? Você tá. Tudo que você jogar, você baixou, você joga, você tá ganhando EOS. Como eu falei, essa carteira aqui não tinha nem 50 contos, já está com 250. Daqui para 2024.
Ela vai estar aí com 6 mil e poucos dólares brincando, tá? E eu não tô nem tendo tempo de jogar One Pay. E esses jogos são bons. Esse daqui, esse eu gosto dele. O Raid também é bom. Tem um bocado de jogo bom aqui, só que eu não tô tendo tempo para estar jogando, tá? Que eu gosto mais daqui. Esse daqui eu acho legalzinho também, mas é bem para criança. Esse é um RPG, tá? Esse daqui é um RPG também. Outro RPG. Esse é um RPG automatizado. Esse Vikings ainda não joguei. Vou até baixar ele para me poder ganhar alguma coisa com isso, né? O Raid é como um RPG automatizado, mas é show de bola. O Chess dá para ver que é um xadrez. Esse daqui ainda não joguei, ó. E tá chegando todo dia jogo novo de NFT dentro do OnePay. Então, se eu fosse você, eu ia no Niga no primeiro comentário, dar uma olhada nessa plataforma, baixava os jogos que eu gosto, aquele joguinho que o que eu mais gosto é o Match Arena, galera. Esse daqui é um tiroteio doido, tá? Então é isso. O meu upload aqui está fazendo uma cara que eu não estou utilizando mais. As pessoas passando em cima da minha casinha, né? Na minha residência. Estou de carrinho aqui, né? Vai gerar um get um PX daqui. Eu vou trazer na minha carteira. Sem eu fazer nada, tá evoluindo aí. Eu tenho mais ou menos 700 dólares aí brincando, mas já investi bastante aí, tá? Devo ter investido uns 450 dólares. Então, não estou com o dobro de lucro, mas estou com pelo menos 60% de lucro aí no Pinão, tá, galera? Então é isso, mais um vídeo show de bola. Desculpa que eu não fiz corte, não fiz nada, né? Links no primeiro comentário, tá, galera? Aquele abraço, fui!